galera, como todo mundo sabe, eu tô parado, não treino mais. Então eu vou fazer só uns treinos aqui pra vocês acompanharem. Mas aí, acompanha os mortal que vai ser legal. Isso aí, gente. Vou fazer uma sequência aqui. Mais uma. Mas olha só. Não vou decepcionar ninguém, não. Sou o William. Espero que vocês gostem do novo visual, ó. Cabelo já era. É o negócio seguinte. Vou lá te falar, o negócio é treinar. Noise beats you down.